Domingo 23 de junho de 2019. É São João em Igaraçu, estado Pernambuco. Vai filmar não, Abreu? Tua fogueira? Eu tirei foto mais... Foi? Tirei foto mais... É bom filmar pra... Não, mas eu tirei a foto. Eu mando pra tu. Tá muito quente, tô com medo que exploda. Mais longe, não? É, porque senão... Mas tu chega mais perto, é aqui que tu vai. Isso. Mas se tu tirar muito longe, aqui vai ficar muito longe. Tem que estar mais ou menos aqui, ó. É porque esquenta, pô. Não, mas esquenta o bagulho. Minha lenha fera aí, rapaz. Só lenha fuderosa. Ainda dei lenha teu pai pra fazer. Foi, ele gostou. Pra quem não ia fazer fogueira nenhuma. Não vai falar mais. Eu vou filmar ao contrário. Vou trocar a botella de bandeja e o coxinha desse carro. Esse tá filmado. Coxinha é coxinha de bandeja. O que eu faço toda vez? Até então faz. Não faz não. Vou lá em Carioca. Fogueira do Abreu. Aí troca aí, eu faço assim. Ele vai achar que não mais vezes ele mandou comprar, mas olha, aqui não, passou mais vezes ele mandou comprar e tal. Eu gosto também de ensinar o cara, ele não ouviu você comprar nada. É São João em Igaraçu. É um absurdo, uma peça. Uma peça que aqui é 100 contos, lá é 70, 60 reais, mas depois você vai lá uma peça muito barato. Dá dor de cabeça. Né? É bom ver na televisão. Mas tá no canto só, tem que ir pra ali, ó. Pra ali. E ó. Lá no filme aquelas pestes ali, não. Ah, é. Ó, botaram lâmpada nova, Butre. Botaram um aqui, outro aqui, ó. Bora ver? Vem aqui, ó. Fecha não, isso aí não, pô. Fecha não? Filmar a rua, vou. Começar a porra. Hoje, domingo 23 de junho de 2019, é São João em Igaraçu, estado Pernambuco. Sky via satélite.